Fala rapaziada, goleiro de capacete aqui. E nesse vídeo eu vou ensinar reposição de bola, quebrada, tiro de meta e lançamento de goleiro, beleza? Então vamos nessa. E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o goleiro de capacete do YouTube. E como vocês viram aí no título e na abertura, no vídeo de hoje vamos ensinar pra vocês reposição para os goleiros, beleza? Mas primeiramente, deixa um like nesse vídeo e se inscreva aqui no canal, que você vai estar ajudando muito o goleiro de capacete. E lembrando, ativa o sininho das notificações para você não perder os próximos vídeos, beleza? E no vídeo de hoje vamos contar com a presença do brabo. Já entra aí! Eita! Goleiro gringo, que agora abriu um canal. Temos o canal agora. Boa. Rafael, o goleiro gringo. Primeiro link da descrição, já vai lá no canal dele. E galera, no vídeo de hoje vamos ensinar o tutorial da reposição. Quebrada, tiro de meta e lançamento com a mão. E nós temos o gringo que é fera nisso. Manda bem, nos três. Cara, com a mão é o que eu sou mais fraco, sabia? Ah, eu não sei também. Por quê. Eu não sei por quê, mas com a mão é o que eu vou mais fraco. Então, pra deixar mais difícil pra mim mesmo, eu já vou tentar fazer que nem acho que o goleiro do Irã. Então, tá ligado? Passa o lance aí na tela. Eu vou tentar fazer isso aí. E ó, se eu fizer, o que que merece? Inscrição no canal do Júlio no meu canal. Boa, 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 boa. Então galera, bora pro tutorial de goleiro. Então galera, nós vamos começar com a fatiada do chão, o famoso tiro de meta. É, já vou avisando que eu não sou tão bom no tiro de meta. Eu sempre prefiro sair jogando com os zagueiros que estão perto. A última opção pra mim é o chutão. Mas eu vou ensinar aqui pra vocês como chutar com qualidade para fazer a bola sair da área, chegar quase lá no meio de campo, beleza? Então, bora para a explicação. Primeiro eu coloco ela na linha do tiro de meta e daí eu dou 5 passos para a bola. Lembrando que esses passos variam muito de goleiro para goleiro. Exemplo, goleiro gringo lá, ele diz que ele vai até a linha do gol. Eu dou mais ou menos 5 passos, ó, desse jeito. Depois que eu dou esses 5 passos, eu nunca fico de frente para a bola. Eu sempre dou uns 2 passinhos pro lado. Por quê? O movimento que nós vamos fazer no pé é um movimento de fatiada, para a bola não perder velocidade e ir indo para frente. Agora desce aqui comigo, vou mostrar o movimento que você vai fazer no pé. A bola vai estar aqui na frente, certo? O movimento que você vai fazer é mais ou menos esse. Você vai cortar a bola. What's up, fam? O Júlio tá dando a opinião dele ali, ó, como vocês estão vendo. Na minha, eu vou falar o que eu faço pessoalmente pra minha fatiada, né, com o tiro de meta. O que eu faço, eu sempre vou pra linha do gol. Então eu dou a quantidade de passos pra trás que for, sempre até a linha do gol, porque é costume. Mas a coisa que você mais tem que prestar atenção é no jeito que você vai chutar a bola. Deixar o pé de apoio bem do lado da bola. E como a gente fala, é fatiada, né? Porque você tem que, quando você tá fatiando carne, tipo, tss, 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 tss. E esse é o movimento que você tem que fazer aqui pra fazer a bola subir. Que é assim. Você tem que pegar ela com essa parte aqui do pé. Sempre fazendo o movimento pra subir. Beleza? Agora que eu já mostrei pra vocês o que eu faço, agora vamos pros exemplos e depois eu vou falar mais alguns pontos positivos e negativos e erros que você não pode cometer, beleza? Então bora pros exemplos. Galera, vocês viram pelo primeiro aí, a bola conseguiu chegar lá no gringo. Ainda tô aquecendo a perna, confesso. Mas agora vamos ver a quebrada do goleiro gringo. Mas agora, bora pro segundo tutorial, que é a quebrada de goleiro, e nesse é o que eu mando melhor. Então galera, agora o segundo tutorial que eu vou mostrar pra vocês é a famosa quebrada de goleiro. Essa daí é uma das que eu vou melhor, porém ela é uma das mais difíceis, porque se você não pegar certo na bola, a bola vai acabar subindo ou corre risco até da bola cair perto do goleiro e você acabar levando o gol, beleza? Então bora pra explicação, vamos ver o que sai. A quebrada de goleiro você tem que treinar bastante para você acertar no jogo. Você tem que praticar bem, se você praticar bem você vai sair bem. Então, o que eu faço? Eu coloco a bola na frente e eu deito um pouco o meu corpo. Porque se eu ficar com o corpo reto, eu vou acabar chutando a bola e a bola vai pra cima. Então eu deito o corpo e chuto a bola pra frente, beleza? Ó, deitei aqui.
quebrei, beleza? O local que eu pego no pé, geralmente é esse. Eu tento pegar com toda essa parte, chegando mais ou menos aqui, pra bola ir pra frente e também a bola subir, beleza? Eu vou falar sempre o que eu faço, que é o meu estilo, né? O estilo Rafael ou goleiro gringo. Se você for destro, você joga a bola pra cima com a mão oposta. Se você for canhoto, com a direita. Porque isso dá um auxílio melhor pra você se envergar inteiro, pra ter uma maior envergadura e calcular se você quer a bola mais alta, se você quer um balão ou se você quer ela rasante pra ligar um contra-ataque. Então eu vou tentar fazer esses dois jeitos pra mostrar pra vocês. Agora, vamos para os exemplos. Boa, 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 boa. Perfeita, mano. Perfeita. Só faltou o domínio. Oh, oh, cachorro. Então, galera, agora nós vamos para o arremesso, lançamento de goleiro. Como vocês veem, os goleiros profissionais, os caras têm muita força, mas não é só a força que importa, é a técnica. Os caras conseguem com a mão fazer a bola chegar ou até passar da linha do meio de campo. O que você precisa fazer é fazer o movimento correto, que é este movimento aqui. Você vai pegar a bola e vai fazer este movimento aqui. Galera, o que você não pode errar neste lançamento é fazer o lançamento muito aqui do lado. Você tem que fazer esse lançamento por cima da cabeça, ó. Por cima da cabeça. Aí a bola, ela vai rodando e vai chegar até o atacante. Agora vamos pros exemplos, que nos exemplos vocês vão ter mais noção de como que é, beleza? Então bora. Então, família, a gente agora vai fazer agora o arremesso com a mão, né? Quando você agarrar uma bola aqui, você já vai ligar ela longa, né? A gente vai fazer a longa. Essa mão aqui vai ser onde você vai direcionar ela, a bola, onde você quiser, e ela tem que passar por cima da sua cabeça, entendeu? Vamos ver se a bola vai chegar lá, eu não sei, eu acho que não chega. Galera, ele fez igual ele disse no início do vídeo. Bateu igual aquele goleiro lá do não sei aonde, mas o cara foi com a mão. O cara fez isso aqui, ó. Deu um soco na bola. Então, galera, esse foi o vídeo aí. Quebradas, tiro de meta, lançamentos com o goleiro gringo bravo. Mandou bem demais os lançamentos aí na fatiada, na quebrada. Esse cara é nota 10. Que isso, pô. Você mandou, acho que duas ou três aqui no meu pé. Eu quis brincar de tentar dominar no alto pra já mandar de novo pra ficar bom pro entretenimento do nosso público. E eu errei. Então, galera, esse foi o vídeo aí, ensinamos pra vocês. Deixe nos comentários se vocês pegaram, se vocês aprenderam. Canal do Gringo aqui na descrição e o Instagram. Rafael_S2 aqui na tela. E o meu goleiro de capacete. Então é isso, valeu, falou e tchau.